Oh, good shit. Got one more guy on me. He's the last guy. He's all over them. Oh, Sean. Good. Nice. Give me that forge. Nice, boys. Ah, ah, que chegou. Ele tá achando o Maduro na Venezuela que roubou a eleição lá? Né? Quem que acha que ele roubou? O Maduro foi eleito democraticamente? Eu não sei, eu não tô na Venezuela. Nossa, você apoia o Maduro? Não, eu sou contra o Maduro. Por que você apoia o Maduro? O que você acha da Gleisi Hoffmann, do PT, fazendo nota falando que o Maduro é democrático? Quanto é que tá isso aqui? Tá na etiqueta. Aqui? Esse aqui é o preço? Meu Deus do céu, que absurdo. Querida, eu acho que você não tem condições de frequentar aqui o shopping, tá? Isso aqui é tudo muito exclusivo. Eu não quis incomodar. Com licença. Tudo bem? Você deve ter vindo ao shopping por algum motivo, né? Sim. Eu acabei de me casar. Meu marido que me deixou aqui. As viagens do Lula custam caro. E a secretária do trabalho... Galera, não siga Jorge Rodrigues. Deve ser não. Eu não falei com você, falei? Pergunta o teu e-mail então. Manda eles repetirem. Ih, erra tudo. Não tá vendo nem quem tá tirando. Olé, olé, só de fora. Caralho, tem muito tiro mesmo, mas eles me quebraram todos. Me quebrou todo, você sai todo quebrado. Eles vão ver o quebrado na hora que eu venho aqui. Sincero. Eu vou subir aí. Eu vou subir aí. Eu vou subir aí. Chegou embaixo aí. Vou nadar. Tá, tá, tem um que chegou embaixo, tá? Parte de baixo. Sai, mano, meu loadout. Rápido. Beleza. Corre. Corre não. Corre não. Pode deixar, pode levar. Tem um cara aí, tem um cara aí dentro. Tá correndo. É ruim, rapaz. Tá correndo. Seu namorado tá correndo aí, ó. Corre não. Correu? Corre não. Pulou, pulou. Tá correndo. Pegue o pombo. Peguem o pombo agora! Prendam, capturem, agarrem. Ó, ó, um ali peguei. Tem mais pombo, pegue o pombo agora.
prendem, agarrem, capturem. Nossa, quebrado, varado. Eu varei o cara inteiro. Quer comprar lá dentro? Não, vamos lá, vem cá, vem. Ih, ó, morre de vermelho, caralho. Vou fugir. Falei que eu ia subir lá em cima pra catar aí. Eu lhe avisei. Aqui é um dozeiro ruim. Ah, para. Puta merda. Charando dano, mano. Por que eu caí, velho? Fiz gato. Marcando o resto dele. Tá. Tô safe, tô safe, tô safe.
lá livre, ajuda, mas... Túlio? Ah, não. Meu Deus, meu amigo, você tá ruim de bala. Não, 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 não. Agora dá pra curar. Meu Deus, mano. Nossa, que cara ruim. Cara, deve ter ruim, mano. Deitei um lá dentro. Vou pegar lá, velho. Quebrado aí, velho. Tomei barra. Nossa, esse cara é muito ruim. Que mano, isso, estrupado. Cara. Estrupados. Estrupados. Mano, acho que está tudo ali no 07 ali. E nós vamos ter que avançar. Ele foi? Tem sniper. Sei que você não. Tá, tipo bem. Vai pra zona segura. Dá contenção aí, filho. Passa a caixa. Vou botar a cara. Tô junto, time. Tá feito lá, viu? Tá, não. Deitei um. É em cima, velho. Tá quebrado, velho. Em cima. Não tão mais rastreando você. Embaixo tem um cara, embaixo. Porra, guys. Tá ali. Temo. Que cara viado. Porra. Eu vou morrer pro gás. Deitei. Quase deitei esse cara. Tem uma máscara dele. Ixi, ah. Porra. Dá pra você comprar os freios. Vou tentar. Eita porra. Calma, tá dando. Tem como smocar o loadout, Tony? Sem smoke. Consegue? Beleza, mano. Nossa! Dei um boa, time. Tem mais outro, né? Caralho, estou vendo. Fala na baixa de sniper, ó. Aqui, ó. Ah, mano. Vou abrir, bora aqui. Deitei lá? Mano. Tô safe. Vai pegar. Tem um colete aqui, ó. Tu vai matar no muro, sim.
Tem uns caras aqui, não aberto. Dodinho. Vai lá. Eu tô segurando esse cara. Pô, eu tirei a mira do cara. Dodinho. Soldado inimigo chegando. Faz a tua, né? Tem um monte já. Caralho. Você tá caindo já, tô sem nada. Que boneco triste aí não, desgraçado. Ah, mano. Porra, seu bater. Meu Deus, aí, como é que eu matei esse cara? Pegou mesmo, pô. Fez a boa. Cai não. Problema não. Cai em um lugar pra tentar pegar sem ser aí. Vai. Nossa, ele tá comprando. Caça báfica, caça seriga. Ganhei, porra. Respeita. Joguei de vitória. Joguei mais que você, viu, Togi? Zoeira, zoeira. O cara carregou, viado. Mano, eu entendi o que eu fiz ali. Você tá bom. Fui pro ponto melhor pra. Mm-hmm.